Olá, olá. Eu hoje vou falar do amor fusional, o amor que dá patalisca, o amor que faz sofrer, que faz mesmo, às vezes, matar a si mesmos ou então matar os outros. Esse amor que faz com que nós esteja-nos sempre mal a nosso interior, que não nos deixa pensar como deve ser, não nos deixa tranquilos lá dentro e lá dentro. E às vezes que nós estamos tão mal que não vemos outra coisa à nossa frente. Só vemos esse amor doente que eu chamo. Que não pensamos noutra coisa a não ser a essa pessoa que a gente pensa que é amor, que a gente ama e que a gente sofre. A nossa interior, a gente tem muitos ciúmes, a gente só quer essa pessoa para nós. Tu tens que estar aqui, tu tens que ir comigo ali, tu tens que ir comigo ali. Se vamos ao cinema, tens que ir comigo. Vamos comer, tens que ir. Bom, para onde o outro está, ou nós vamos, queremos levar o outro. Então, que não deixamos respirar o outro nem a nós mesmos. Quer que seja homem ou mulher que vive connosco, quer que seja um amigo ou uma amiga, um filho ou uma filha, um animal de estimação, nós queremos estar ali sempre com quem amamos. E não sabemos fazer nada separados. Sim, isso foi uma das experiências horrível da minha vida também, em que foi um karma da minha vida também, em que eu tive que resolver e fazer muitos trabalhos espirituais em mim para passar, ultrapassar isso ou de lá. Eu não era capaz de fazer nada sozinha, gente. Eu não era autonómica. Eu tinha que ter sempre alguém para me ajudar a fazer isto ou a fazer aquilo. Digo quando gostava de alguém, não é? Quando quer que seja amigo, vizinho ou amiga ou a pessoa que vivia comigo. Talvez por isso eu tenha passado sempre a maior parte dos meus anos sozinha, porque nunca fui de viver com alguém muito tempo, porque eu desde sempre precisei do espaço a mim e para fazer as minhas pesquisas, para ser o que eu sou hoje, eu tinha que ter espaço. E donc, justo com o momento que eu amei verdadeiramente alguém, era um amor fusional, que eu não podia fazer nada sem essa pessoa que vivi com ela alguns anos, e que essa pessoa também me amava fusionalmente, nós éramos assim um para o outro, onde um ia, o outro tinha que ir. O que um pensava, o outro tinha que pensar. A gente viveu várias vidas passadas juntos, porque eu fiz a viagem e fui às outras galáxias, como eu costumo dizer, aos outros mundos. O saber o porquê que me acontecia isso e também o porquê que quando eu tinha alguém estava feliz, uma mulher tinha que se meter sempre, quer que a gente morasse juntos ou separado,
se eu tinha uma relação, uma mulher tinha que vir sempre. E então me explicaram que era karmas, donque. E um deles que era o tal de amor fusional, o amor fusão, o amor em que a gente não se podia separar, ou um vai para aqui, o outro vai para ali. E donque, se tu te matas, eu também me mato. Era esse o caso. Se tu te matas, eu também me mato. Porque eu não posso viver sem ti, meu amor. E eu tinha que o ter sempre debaixo das minhas asinhas. E estar sempre debaixo das asinhas dele. Porque nós tínhamos essa ligação imensa. Era maravilhosa. Era uma relação que tinha-me caído do céu. Baui! Eu vivi algum tempo fisionalmente com essa paixão, com esse amor doente em que eu não podia respirar, nem essa pessoa podia respirar. Mas éramos felizes assim por um momento, um momentinho. As energias deixou-nos experimentar esse amor, justa que tirou-me o tapete debaixo dos pés uma vez, porque mais em que eu estava muito feliz e não via outra coisa à frente. Donc, uma vez, pimba, meteu-me uma mulher no meio. Eu não dei conta, eu não quis, o meu ego, ah, não quero isso, oh, não quero, eu quero ir para ali. Donc, a segunda vez, tornou a meter uma mulher ao meio, quase, e quase ao meio, porque eu dei-me conta, lá eu já estava mais esperta do que sei lá o quê, e vão. Porquê? Que nós tínhamos o caminho espiritual a fazer, gente. O que nós escolhemos foi vir aqui limpar esses karmas das vidas que a gente viveu nas outras vidas. Donque, e a gente estava-se a esquecer disso. A gente estava-se a esquecer isso. Donque, as energias deu-nos um bocado de felicidade para a gente se conhecer e. Depois, pumba, tirou-me o tapete debaixo dos pés e eu fui lá baixo, até que eu compreendi que tinha que acordar para a vida espiritual, que não era esse o meu caminho. Foi mais um dos karmas em que me doeu muito, muito, muito e em que me fez descobrir este amor imenso que é hoje o amor espiritual, o verdadeiro amor. O amor doente é esse amor que eu sentia. Esse amor que o amor de visagem, o amor de cara, que a gente ama a outra pessoa, ama a sua cara, mas não conhece o seu interior, nem conhece o nosso, certo? Donc, o amor espiritual, o amor doce. O amor tranquilo, o amor e compaixão é o amor espiritual. É o amor espiritual que a gente é tranquila, a gente deixa o outro livre. Se for preciso que o outro vá viajar uma semana, ou dias, ou um mês, ou que precise de um tempo para ele mesmo, a gente deixa. A gente pode deixar sem sentir dor aqui, porque a gente aprende a ter confiança em nós, em nosso Deus, e a gente ganha confiança nos outros também. Então, que quando a gente se ganha confiança em nós, a gente não sofre, gente. A gente não tem esse sentimento doente dentro de nós, esses sentimentos doentes. O que é que seja, por não importa, mesmo por material,
amor por material, isto é meu e isto tem que ser meu, e que queremos levar connosco para o outro lado. Para quê? Para quê? Não precisamos disto tudo. Isto é tudo. Que matéria, gente. Isto é matéria. As energias empresta-nos. Deus, as energias divinas, o nosso Deus, Jesus e Maria, emprestam-nos para nós viver um momento e depois vai para outros. Certo? Então, com o amor fraternal, o amor espiritual é calma, a gente aceita o outro tal que ele é. Aprendemos a aceitar-nos tal que somos e aceitamos o outro tal que ele é. E se o outro precisar, eu não estou bem, eu preciso de descobrir qualquer coisa em mim, preciso de pegar no meu carro e conduzir, não sei até quando. Preciso de um tempo para mim mesmo, para descobrir qualquer coisa mais em mim. E o outro aceita, os dois são de acordo, existe a confiança entre os dois. E fazem isso, estão os dois de acordo. Estão os dois de acordo e podem fazer isso. Podem fazer isso e ao tempo que temos o amor doente em nós, não podemos fazer nada disso, porque nenhum nem o outro são capazes de aceitar isso. Com os ciúmes, com as desconfianças, com todo o mal que a gente porta, ou o outro porta que vive com nós, porque encontramos sempre alguém tal como somos para poder arranjar a situação. Donc, o outro que a gente vê à nossa frente é sempre uma mensagem que nos está a dar para a gente evoluir dentro de nós. E donc, esse amor espiritual, a gente pode fazer um tal de coisas, que a gente imagina, mesmo nunca imaginou que lá dentro e lá dentro que pudesse fazer, né? Eu, por exemplo, faço estes DVDs, eu não me importo o que é que os outros vão pensar, o que é que os outros vão gostar, quer que seja da minha família, quer que seja vizinho ou vizinha, eu não me importa. O que importa é que eu preciso de fazer estes DVDs para comunicar, para dar uma parte do meu amor e da minha ajuda aos outros que estáis aí em casa. Então eu faço, é isso que eu quero, eu faço. E vá lá, é esse o amor, compaixão. Eu faço de coração, eu estou tranquila de coração e faço para vos ajudar aí em casa. E eu espero que com isto vós possas ter mais confiança em vós mesmos e no. Para depois poder ter confiança nos outros e conhecer este verdadeiro amor tranquilo que eu não quero trocar por nada. Este amor que eu sinto hoje, aqui neste momento, que eu estou a transportar para vocês, transmitir para vocês. Eu não troco por nada este amor. Eu não quero ir lá atrás buscar a Fátima que eu era antes. Não. Por isso eu faço isto por mim, por meus filhos, por meu filho, filhos, os que já morreram e os que estão aqui, o que está aqui, para os meus netinhos e para a minha família e por vocês que estão aí em casa e para os meus descendentes todos e minha família que já partiu. Por esta que está aqui. E eu peço-vos, por favor, se vocês gostaram, que vos possam ajudar. Cliquem aí, deem comida ao YouTube e dá-me forças também a mim de continuar e de ter mais perseverança e de saber que vocês precisam. Obrigada. Fiquem com Deus.